E aí, gente, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vim falar sobre Romero Brito. De acordo com o Wikipédia, Romero Brito é um pintor, escultor e serígrafo brasileiro radicado nos Estados Unidos. Então, Romero Brito, ele é um artista brasileiro e ele é super popular no Brasil. Só que aconteceu o quê? Ultimamente, muita gente começou a odiar o Romero Brito, se imagine menos. E eu vejo muita gente falando mal dele porque ele ganha muito dinheiro fazendo essa arte dele. E as pessoas julgam como uma arte infantil, como algo fácil de fazer. Qualquer criança faz esse desenho. Bom, mas sinceramente, eu fui Romero Brito antes de Romero Brito ser Romero Brito. Porque assim, eu quando era criança, eu já desenhava assim igual Romero Brito. É incrível isso, porque eu me lembro muito bem que eu tinha uns 5, 6 anos. E eu ficava desenhando igualzinho, sabe? Igualzinho Romero Brito. E eu nem sabia que ele existia. Aí esse seria um dos motivos que muita gente odeia o Romero Brito. Porque ele faz coisas super fáceis que a gente, quando criança, a gente fazia. Mas eu acho que isso não seria motivo pra odiar ele. Eu acho que as pessoas deveriam se orgulhar, porque ele é um artista brasileiro. Mas eu não acho a arte dele, assim, muito difícil. Eu acho a arte dele um pouco vazia, sabe? Eu não entendo. Tipo assim, esse coração aqui. O que significa esse coração? Eu não sei o que significa isso. Eu sei que é um coração. Com as bolinhas no meio. Preto e amarelo. Bolinha azul. E verde por dentro. Eu desenhei esse desenho aqui na sexta série. É um trabalho de arte. Só que, gente, eu já fiz esse desenho aqui há mais de 10 anos atrás, quando eu tinha uns 5 anos. Eu fiz esse desenho aqui e eu nem sabia que o Romero Brito existia e foi bem melhor que esse. Mas mesmo assim, eu considero a arte dele como uma arte. Muita gente não considera a arte dele como arte, porque os desenhos dele são muito fáceis e os desenhos dele são muito, diria assim, vazio. Tipo, claro que ele é artista, claro que aquilo que ele faz é arte. Tipo, tudo é arte. Até isso é arte. Mas enfim, eu amo Romero Brito, eu adoro ele, eu tenho muito orgulho dele, porque ele, além dele ser brasileiro, ele nasceu em Recife, onde eu nasci também. Eu tenho muita vontade, assim, sabe, de comprar muitas coisas dele, porque é muito, muito bonito, eu acho muito linda. Já que não gosta, pelo menos finge que gosta. Tipo, dá apoio, nem parece que é brasileiro. Se você ama Romero Brito, dá like no vídeo. Se você não gosta de Romero Brito, dá dislike no vídeo. E é isso, um beijo a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.